Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Centos metros, curva à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Arcade Horizon vai começar em breve. Boa sorte! Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Recalculando a rota. Em 100 metros, curva fechada à esquerda.
Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.